Então, aqui a Mônica já comentou, né, gente, da importância da gente fazer o diagnóstico precoce, né, e o tratamento principal, né, do carcinoma é cirúrgico. Mas, claro, né, gente, que uma lesão inicial, o tratamento cirúrgico vai ter aqui margem, e essa margem vai ser menor, ela vai manter ainda uma parte da língua funcionante. No momento que eu tenho lesões maiores, às vezes o tratamento é a remoção total, por exemplo, da língua nesse caso. Então, dependendo do estadiamento clínico, a gente vai ter uma modalidade terapêutica que vai ser que a gente vai que o paciente vai receber. Quem trata é cirurgião de cabeça e pescoço. Então, o dentista diagnostica, dentista acompanha o paciente durante o tratamento oncológico, mas dentista não trata câncer. Então, a gente vai fazer a biópsia, vai mandar para o patologista vai dizer que é câncer, a gente vai encaminhar esses pacientes. Claro que pacientes com lesões avançadas como essa, onde a gente tem uma lesão extremamente infiltrativa, o tratamento vai ser extremamente mutilador. Então, aqui, digamos assim, o procedimento cirúrgico vai levar uma ampla ressecção de tecidos aqui na face do paciente, inclusive da própria mandíbula, no caso desse paciente. Então, o que a gente vê é que, dependendo do estadiamento, vai ser feita cirurgia. Né? Essa cirurgia ela vai ter uma margem de segurança, isso leva a uma mutilação importante, mas além disso, em pacientes que tenham linfonodos comprometidos, pacientes que tenham margens comprometidas da peça, esses pacientes normalmente têm que fazer também radioterapia na região de cabeça e pescoço, e alguns até fazem químio e radioterapia, tá? Então, aqui mostrando, ó, várias carcinomas de lábio, tem até o desenho, ó, do cirurgião, são casos do Dr. Fábio Girardi, que é um cirurgião de cabeça e pescoço que a gente trabalha. Olha o desenho que ele fez, da onde ele vai fazer toda a ressecção cirúrgica, tá? Então acaba que é extremamente mutilador, porque o tratamento principal é cirúrgico, tá? E vejam, muitas vezes tem que ser feito o esvaziamento do pescoço. Então, aqueles linfonodos que a Prof. Daniele já comentou, quando tem linfonodos já identificado como linfonodos metastáticos, é feito o esvaziamento. Vejam o paciente aqui, ele perdeu um segmento da mandíbula, ele perdeu a língua, foi retirado boa parte do esvaziamento cervical importante nesse paciente. Então, a reabilitação, né, desses pacientes, ela é extremamente complexa. E aí também entra o cirurgião-dentista, né? A gente tem aí colegas que trabalham muito nessa reabilitação protética, né? Vários colegas da área de prótese buco que vêm auxiliar e bastante também os pacientes nessa reabilitação. Então vejam aqui outros casos aqui também do Dr. Fábio, mostrando as ressecções, as enxertias, tá? E o prognóstico muda. Pacientes em estadiamento, como a professora Dani já falou, 1 e 2, que são estadiamentos iniciais, a sobrevida desses pacientes ela é bem mais alta. Pacientes com estadiamento avançado, essa sobrevida cai, tá? E quando a gente faz a radioterapia, né, de cabeça e pescoço, e a quimiorradioterapia, a gente pode ter efeitos adversos. Dentre eles, a gente pode ter a mucosite, que é um efeito adverso agudo, que acontece durante a radioterapia ou durante a quimioterapia, que são essas áreas que variam desde áreas vermelhas, né, inflamadas, a extensas úlceras, que podem fazer o paciente não conseguir comer e nem beber via oral, né, via boca. A gente pode ter manifestações do herpes, agudização, né, desses processos, e a gente ter a reativação do herpes. Nós podemos ter quadros de candidíase, então, essa infecção fúngica importante nos pacientes oncológicos que fazem químio e fazem radioterapia em cabeça e pescoço, e a gente pode ter também as osteonecroses associadas a medicamentos e as osteoradionecroses associadas à radioterapia de cabeça e pescoço. Então vejam que diagnosticar precoce é importante para a sobrevida do paciente, mas é muito importante também porque o tratamento muda, né? Um tratamento inicial, ele vai ter muito menos efeitos locais, né? E muito menos efeitos adversos se o paciente não precisar fazer rádio e químio. Então, só aqui para a gente já finalizando, né, assim, porque estamos acabando no nosso, no, a nossa live hoje, só mostrando a mucosite, que sem dúvida é o principal efeito adverso que a gente tem da radioterapia na região de cabeça e pescoço. Então, varia desde áreas assim que parecem esbranquiçadas, que vão descamando da boca, onde o paciente não tem dor, até áreas como o paciente já começa a ter ulceração, pequenas ulcerações, e até quadros, gente, de extensas ulcerações em boca,
que realmente o paciente tem que aí ficar muitas vezes até internado, o paciente tem que usar opioide, o paciente tem que usar sonda, o paciente realmente tem uma qualidade de vida muito ruim.